Bora renovar já o seu banheiro? Tem bacia com caixa, assento, metais sanitários, pia, cuba de sobrepor, armário, aquecedor de água, chuveiro de muitos tipos, espelhos, lixeiras e muitos itens. É isso mesmo, tem muita variedade e o preço baixo é garantido. Vai precisar instalar os seus produtos? Aqui você pode contratar também a mão de obra e pagar junto com as suas compras, em até 12 vezes sem juros. Reforma que cabe no seu orçamento. E mão de obra com qualidade e garantia. É só aqui na Sodimac, loja, site ou app. Vem!